imagina se você conseguisse colocar o Steve dentro do GTA V? É isso que a gente vai fazer no dia de hoje. Então se prepara, que é com vocês. Como entrar na cabeça do Steve do Minecraft? Steve congelado? Missão impossível? Pulando até o espaço sideral? E muitas outras coisas por aí. Pega a pipoca, dá um like, ativa o sininho, comenta o talento. Se inscreve no canal que eu tô de olho e dá-lhe pro filme. Hoje a nossa missão é quebrar mais de 1000 ossos. E, mano, saca só esse mapa, cara. Tem uma baita de uma escada, velho. Na moral, eu não sei pra onde que vai essa escada. Eu acho que vai lá pra Narnia, entendeu? Só que a gente vai fazer ela só no final. Porque eu acho que a gente subir lá em cima e cair, mano, a gente vai quebrar com certeza mais do que 1000 ossos. Eu acho, né? Eu acho. A nossa missão é quebrar mais do que 1000 ossos. Só que agora eu tô muito afim de descer essa ponte. Muito afim, muito afim, muito afim. Eu quero ver até onde que ela vai, mano. É a ponte maior que eu achei de mapa no GTA. Vamos ver. E vamos ver se a gente quebra mais uns ossos aqui, né? Pelo menos. Talvez se a gente bater, dependendo de quanto que a gente bata, talvez quebre mais alguns ossos. Ou alguns ossos. Vai, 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 vai. Onde que ela vai parar? Onde que ela vai parar essa ponte? Ué? Ué? Fim da linha! Ah, não. Eu não fiz isso. Ô, louco, parei certinho, mano. Não quebrei nenhum osso. Tá de zoeira que eu não quebrei nenhum osso. Não, agora eu vou de novo. Com licença, ponte. Só que agora eu vou fazer uma coisa diferente. Eu quero entrar aqui, ó. Aí, agora eu quebrei os 54 ossos. Agora eu quebrei, mas também não. Bati até lá nas pontas também, né? Pelo amor de Deus. Agora eu vou levar vocês num outro lugar que a gente vai quebrar um pouquinho mais. Uhum. São 8 desafios. Segundo desafio, edição, bota na tela. Segundo desafio é esse aqui. A gente tem que chegar naquela rampa e cair dentro daquele túnel lá, ó. E a gente, se a gente pegar algum negócio desse, como a gente tá de moto, a gente vai cair. Então, time na tela, edição. Vamos ver quanto tempo eu levo pra chegar lá e quantos ossos a gente quebra também. Aham. 20 segundos. 3, 2, 1, vai! 1, 2, ai, 3, 4, 5, ai, 6, 7, 8, 9, 10... 11, 12, 13, 14, ai, tô levando mais tempo, ai, 15, ai, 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 não, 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 vira, vira, 16, ai, eu acho que deu 20 na edição, deu 20 ou não deu? Força, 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 esse Steve é muito gordo, ele tem que fazer uma dieta, ai, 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 ah, não, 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 eu não errei, eu errei, ai, quebrou o osso, isso doeu, não, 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 não acredito, eu não acredito, mano, que eu errei, velho, eu não acredito, eita, tá explodindo alguma coisa, o que que explodiu? Ah, olha, a gente vai ter que ir de novo. Vai, vai, vai. Rampa, rampa, rampa. Com licença. Ui, quase, quase, quase. Ai, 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 ai. Cuidado, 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 cuidado. Vai, vai, vai. Agora a gente consegue. Eu só tenho que ir mais devagar. Força, força, força. Nossa, 47 por hora, gente, na subida. Eu tô com medo. Eu tô com medo da gente errar de novo. Deixa eu medir aqui. Será que eu só caí? Ai, eu só vou cair. Pronto. Ih, vai quebrar o pescoço. Alta, alta, alta. Morri. Vamos pro outro. Ai, morri. Mas também foi muito osso que eu quebrei, velho. É a vida, faz parte. Apresento-lhes o nosso Deadpool. Eu peguei ele porque ele é mais resistente, cara. Porque saca só. A gente vai ter que entrar naquele negócio ali, porque vai estar cheio de bomba. E a partir do momento que a gente pisar naquele tubo ali, a bomba já vai ser acionada e a gente tem literalmente 20 segundos pra sair dessa bolota. Mas eu espero que o Deadpool seja forte. E que ele não exploda... Exploda. Que ele não exploda de primeira. Vai. Vai, 3, 2, 1. Acionou a bomba. Acionou a bomba. Acionou a bomba. Ai. Quebrei o osso, quebrei o osso, quebrei o osso. Quebrei o osso. Vai, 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 Deadpool, vai. Vai, vai, vai. Rápido, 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 rápido. Rápido, rápido, rápido. Ai. Pronto, eu saí. Eu saí. Eu saí por cima, mas eu saí. Eu saí por cima. Ai, ai, ai. Eu saí por cima. Mas eu saí. Tá, Deadpool, agora eu vou te falar tchau e a gente vai pra outro lugar. Quarto lugar. Vamos pro quarto lugar. Para tudo, que antes da gente ir pro nosso quarto lugar... Véi, eu quero passar por aqui, mano. Eu quero passar por aqui. Esse aqui era pra ser o nosso sexto lugar, mas é que eu quero muito fazer isso, véi. Ai, era pra ter parado. Ai, ai, vai quebrar os... 111. Tudo bem, tô inteiro, vai. Vai, vai de novo. Sai, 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 sai. Moço, você me fez quebrar osso à toa. Vem aqui agora. Vem aqui, vem aqui. Volta aqui. Gente, eu não consigo atirar.
Sendo o Deadpool, é muito ruim atirar sendo Deadpool, meu Deus do céu. Vamos ver. Que. Ai! Vai. Não era assim, não era assim pra cair. Ups, eu acho que eu fui engolida pelo cimento. Ups, tá tudo bem. Cadê minha moto? Ai! A minha moto foi engolida também. Eu fiquei de a pé! Moça da bicicleta, volta aqui. Calma aí, gente, eu vou ter que achar um carro pra eu. Peraí. Ahá! Chegamos no nosso. Ai, meu Deus do céu. Isso daqui eu não esperava, não. É sério que eu vou ter que me equilibrar aqui? Não, isso aqui é facinho, é moleza. É moleza pra uma perna, duas rabichas aqui, quadrada, tranquilo. Vamos lá, vamos pegar uma moto que combina com eu, moto vermelha, né? A gente tem um desafio aqui, nesse nosso quinto desafio, gente, de passar dessa ponte. A gente tem que passar dessa ponte sem quebrar nenhum osso. Vocês acham que a gente consegue não quebrar nenhum osso? Mano, tá difícil. Ai, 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 mano, não. Não cai. Ai, mano, não vai dar certo. Ai, nossa, vem. Você tá caindo, velho. Não era pra você ter caído, mano. Eu falei que não era pra ter caído. Crashou até meu jogo. Oi, Steve. Agora você vai me dar sorte. Vamos com azul, Steve. Azul. Será que o intuito não é acelerar tudo, tipo, empinar assim? E, pum, passar pela ponte? Vai. 3, 2, 1. Olha, e não é que era mesmo, hein? Ai! Ops! Como se me... Isso doeu! Ai! Tá tudo bem, tudo certo. Você já quebrou 251 ossos. Tá. Agora eu quero fazer você quebrar mais. Vai, Steve. Empinando. Mano, aqui vai quebrar muito osso, velho. Vai, redemoinho! Vai, vamos ver quantos mais quebra aqui, vai. Ai. E aqui, quero ver. Se eu pular daqui. Ah, não quebrou nada. Isso doeu. Ai. Gostei, mano. Antes da gente ir pro próximo, eu só quero fazer um teste, gente. Tá vendo ali que tem grama? E aqui não tem, ó. Tá vendo que aqui não tem grama? Olha só. Eu vou pular aqui, onde não tem grama, pra ver quantos ossos que a gente quebra. Aí depois eu vou pular na grama, pra ver quantos ossos vai dar de diferença. Ai. Ai. Só isso? 127? Vamos ver quantos dá na grama de diferença. Para subir, Steve. 127... Depois a gente vai ter que fazer a conta. Ai. Agora vamos lá, Steve. 127. Olha o cara passando, mano. Eu botei um monte de mato. Tá, vamos lá. Agora a gente vai cair no meio da mata, mas eu preciso pegar embalo. Calma, preciso pegar embalo. 127, né? A gente tem que fazer 127 menos quando vai dar. 3, 2, 1. Ai. Nunca. É, caí na. 231? Nossa, menos 120. Nossa. Deu 53 ossos de diferença? Só pra cair na grama? Então tá, né? Não sou eu que tô falando. É o troço aí que tá falando. Agora eu quero ir no negócio que a gente tem que ir. Bora lá. Esse é o nosso penúltimo lugar. Sétimo lugar, nós temos a Torre de Pisa. A Torre de Pisa, gente, fica lá na Itália. Não parece, olha? Porque a Torre de Pisa, ela é torta, né? E daí, tipo, essa torre também parece ser torta. Tanto é que muita gente vai lá e finge que tá chutando a torre. É mó legal. Agora a gente vai subir essa torre aí e vamos ver quantos ossos a gente quebra. De cima. Olha como é que o Steve sobe a escada. Reboladinha, bumbum, reboladinha, bumbum. Tô cansada, mano. Ainda tem mais escada pra subir, vamos lá. É o último. Tamo chegando no topo. É o topo. Opa, tem uma pista de bike aqui. Será que eu consigo dar uma andadinha de bike? Só uma andadinha, assim, de leves? Vamos ver se eu quebro algum osso aqui andando de bike. Quantos ossos eu quebro? Olha a minha manobra radical. Eita, preula! Acho que não era muito bem pra fazer isso, mas tudo bem. Ops. Olha, eu não quebrei tanto osso, véi. Agora vamos, Steve. Vamos pro outro. Você não pode cair, hein?
Se você cair dessa bike, let's go. Vamos subir a nossa escadaria lá pra ver quantas coisas que a gente... Nossa, a edição vai ter que ter um time-lapse lascado, hein? Mas vamos subir a nossa escadaria lá pro Estrelas. Chegamos na escadaria. Eu dei uma limpada aqui. Ah, a gente pode subir de bike. Mas a gente vai subir de bike. Sai, moço. Não me taca no chão. Mano, o Steve demora muito pra subir, cara. E tem tudo... Nossa, velho. Eu vou botar o Capitão América aqui, peraí. Talvez ele suba bem mais rápido as escadas. Pronto, gente, o Capitão América tá conosco. E a TV tá de motinha, véi. Eu acho que ele consegue subir rápido, hein. Isso! Agora sim, agora vai dar boa, hein. Confio, confio, confio. Ai, nossa. Falta muito. Não, tá quase acabando. Cara, eu tô chegando. Vamos fazer o seguinte, a gente vai passar por esse túnel. E daí desse túnel a gente vai se jogar. Porém, entretanto, toda vida eu quero pegar o Steve, porque o Steve... Oi, pessoas! Nossa, eu fiquei até feliz de encontrar vocês aqui. Eita, preu. Eu vou pegar o Steve agora. Pronto, Steve. Você vai pegar esse carro e de lá de cima você vai pular. E a gente vai ver quantos ossos que ele quebra. Tem que ser mais do que 1000, gente. Eu não subi todas essas escadas pra quebrar menos de 1000. Vai, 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 vai. Eita, preu, eu já comecei mal. Quer dizer, bem, né? Porque a gente quer quebrar os... 3, 2, 1, 3, 2, 1. Ei! Vamos ver, Steve. Vai, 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 vai. Olha o tamanho da escada, véi. Olha o tamanho da escada, mano. Vai dar na... Nossa, vai dar muito, mano. Vai dar muito. Vai dar muito, real. Morreu. 1231 ossos. A gente conseguiu quebrar mais que 1000 ossos. Eu falei que a gente ia conseguir. Falei, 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 falei. Pegou no sono, tudo estrunchada do jeito que eu tô aqui, de óculos, de maquiagem, de calçado, de tudo, né? Acorda, guria, que a gente tem que ir ver o Minecraft, que o Minecraft tá lá solto no bagunço do gelo, que a gente ficou sabendo. Vamos, corre, corre. E a gente tem que ressuscitar ele. Mas saca só a minha casa que bonita. Bonita, né, minha casa? Eu gosto de trocar de casa, né? Brincadeira, essa aqui é uma casa mais aleatória, mais afastada quando eu tô sendo procurada pela polícia. Olha a minha piscina. Bora, bora, bora recuperar o Minecraft, que o Minecraft... Minecraft. O Steve está preso no gelo e a gente tem que tirar ele de lá. Ouve-se a lenda que ele tá preso no gelo, né? Se ele tá preso no gelo, não tá? A gente não sabe, mas a gente vai descobrir. Bora, pupu, pupu, pupu. É por isso que eu moro numa... Vou destruir minha própria casa. Eu não posso destruir minha própria casa. Vamos, vamos, vamos. Brrr, pupu. Como tá frio aqui, meu Deus! Eu dou um frio só de ver. Ai, meu Deus! Aterrizar! Parar! Pular! Bem do certinho, mas tudo bem. Eu tô com frio, velho. Vou botar uma blusa daqui a pouco. Cadê o Steve? Steve! Fiquei sabendo que você está aqui. Será que ele realmente está aqui? Steve! Não acredito nisso! Steve, eu vou te tirar do gelo, mano. Eu vou te tirar do gelo. Ai! Travei aqui. Mano, eu não acredito. Eu não acredito que saiu aquele bicho feio de alienígena. Da última vez que a gente fez isso, a gente usou uma RPG e usou umas outras armas também. Se você ainda não assistiu o vídeo, corre lá e assiste. Porque o link tá ali embaixo. Vai estar no final do vídeo também. A gente tirou um alienígena de dentro, entendeu? Agora tem que fazer outra estrela aqui. Calma, Bert. Calma. Você vai sair daí. Bert não, né? Steve. Oi, Steve. Você vai sair daí. Agora eu vou te encher de bombas. Espera aí, ó. Ai, ai. Eu peguei fogo. Eu peguei fogo. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Steve. Steve, peguei fogo por causa de vocês, Steve. Toma. Ai. Nossa, eu sou muito lenta. Meu Deus. Nossa, agora eu sujei toda a minha roupa. Que lindo, maravilhoso. Sujei toda a minha roupa, legal. Vamos botar a bomba.
Eu posso colocar bombas de gasolina e explodir bombas de gasolina. Ah, não. A gente vai fazer isso. Gostei. Eu não sabia que dava pra botar bombas de gasolina. Eu vou botar bombas de gasolina de todos os tipos. Vamos ver qual que explode mais. Se um dia você quiser explodir no GTRP e ser banido, você vai saber qual que vai explodir mais. Tô zoando, tá, gente? Não façam isso, não. Arma, pistola, fogo... Ah, não. Pistola, não. Pistola é muito ruim. Metralhadora de combate, vai. 3, 2, 1... Não estourou? Não estourou. Ah! Estourou tudo junto! Não era a intenção de estourar tudo junto. Vou ter que fazer uma mais separada da outra, peraí. Botei um casaco, né? Porque se eu não botar um casaco, eu posso ficar resfriada. Eu separei bastante as bombas, cara. Se agora não funcionar, vocês sabem que qualquer bomba que vocês estourarem vai dar boa, porque, né? Mesma coisa. Mesma coisa. Vamos, carrega esse negócio. Mesma coisa. Não explode. Não explode. Ué, por que que não explode? Por que que você não explode? Acho que aquela ali não era uma bomba, não. Acho que aquela ali era tipo aquele negócio de colocar na loja de óleo, assim. Enfim, só aquela, aquela e aquela que explodem. E se vocês verem... E aquela ali, se vocês verem isso daqui, essa bomba aqui feia não explode, nem aquela bomba feia ali não explode também. E é isso, agora vamos tirar você aqui da equipe. Vou colocar um monte de bomba aqui. Aqui, porque senão meu cabelo não ia voltar. Mas agora deu tudo certo. Eu espero que o Steve tenha saído dali, né? O que que é isso? O que é isso? Que bolas são essas? O que que vocês querem de mim, ô maluquinho? Eita, tá vindo mais bola. Eita, eu não tô gostando disso, não. Tá vindo mais lá do fundo. Não tô gostando disso. Ah, caraca! O que que é isso, cara? Eu vou perder meu cabelo de novo. E explodiu a bola. Uma bola explodiu. Ela tá explodida. Ah, eu vou pegar fogo. Ai, não, vou pegar fogo. Não, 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 não. Fala, pessoal. O que é aquilo ali? De onde que vocês estão surgindo? Debaixo da terra? Como vocês estão surgindo debaixo da terra? Ai, ai, vocês estão me pinicando. O que vocês querem de mim, cara? Você está tentando destruir o nosso amigo. Você não pode fazer isso. Eu não tô destruindo ninguém. É o Steve que tá lá. Como assim, Steve? É o nosso amigo quem tá lá. Não, é o Steve que tá lá, amor. Não, querida, é o nosso amigo. Nós estávamos interagindo com ele nesse exato momento. Caiu meu coisa. Não, moça. Vai lá ver com seus próprios olhos. Eu vou. Vou mesmo. Porque não é. Não é o amigo de vocês. É o Steve que tá lá. Tava tentando tirar o meu amigo que tava lá, seus bunda de boi. Bunda de boi. Caiu até meu coisa aqui. Que horror, gente. Meu Deus. Ué. Ué. Gente. Gente. Estão querendo me deixar louca? Pra quem que vocês estão ligando? Pronto, agora vão me ignorar. Que bom. Cara, quanto tempo que eu vou ter que esperar vocês, cara? Meu Deus, eu já tô cansada. Cara, é sério, ele tá ali. Eu não tô zoando. Eu vou mostrar pra vocês. Vem cá ver. Sério que eles vão ficar ali parados mesmo? Ai. Ah, mano. Eu não tô ficando maluca, cara. Agora eu estive aqui. Gente. Gente. Ai. Que susto, os teus drones ali estão se explodindo. Mas um de vocês pode vir aqui comigo, por favor? Pode vir aqui comigo, por favor? Vem logo, criatura. Seu bunda de boi, você me fez quase morrer, cara, com os alienígenas. Porque você pegou o lugar dos alienígenas, você entendeu? Ai, que raiva. Ai, ei. Onde que eu tô agora, mano? Que isso? Do nada o jogo apaga, demora pra carregar. Ué, mas eu tô dormindo. Acorda, criatura. Ei, tô tocando a campainha. Ei, meu radar tá marcando três coisas... Ó, tá marcando três coisas estranhas aqui fora. Que é isso, cara? Cadê você? Cadê você que tocou a minha campainha? Onde você tá? Ai, socorro. Socorro. Não era de outra cor minha moto? Cadê... you
Maze Bank, e no Maze Bank encontrar o Steve. Maze Bank encontrar o Steve, é isso que eu tenho que fazer, é isso que eu tenho que fazer. Pra que lado que eu vou? Eu tenho que subir a escada. Ah! Steve, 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 por aqui. Cadê? Cadê? Aqui. Agora eu desço e pego o avião, o helicóptero. Tchau, casa do Franklin, moderna, linda, maravilhosa. Olha só, tá só meus carrinhos bonitos. Tudo carro blindado, tá? Tudo carro blindado, tá lá na promoção. Eu comprei vários, entendeu? Só que não. Vamos lá. O helicóptero me leva pro Maze Bank, pelo amor de Deus. Porque alguma coisa me diz que eu tenho que ir lá pro Maze Bank. E yeah. É mesmo o Maze Bank que eu tenho que ir. Duvido que vocês reconhecem aqueles porquinhos que tem no Maze Bank. Preciso do Steve agora, porque eu preciso saber o que tem na cabeça do Steve. O que se passa na cabeça do Steve? Você sabe o que se passa na cabeça do Steve? Eu não sei, mas a gente vai descobrir. Vou usar em cima do porquinho. Oi, porquinho. Eu vou posar em cima de você, porque eu sei que o Steve tá aqui. Ô, vocês dois aí de cima, eu sei que vocês sabem onde o Steve tá. E eu preciso que vocês me falem. Ai, acho que eu caí. Ih, o helicóptero vai cair em cima de vocês. Ui, oi, tudo bem? Como você tá? Eu vim aqui correndo, porque eu fiquei sabendo que... Ai, você quer falar com o Steve, é isso? Sim, você sabe onde que ele tá? Não sei onde que ele tá, moça, mas você quer falar com ele pra entrar na cabeça dele? Por que que eu abro minha matraca no meio do ar? Você nunca sabe quem tá te ouvindo lá de baixo, lá de cima. Sim, exatamente isso, pra entrar na cabeça dele, mas é no bom sentido, eu juro. É no bom sentido, eu vou confiar em você, mas antes você tem que encontrar a chave da cabeça. Eu vou te mandar pro lugar, se segura. Mulher maluca, me mandou pro negócio de que eu tenho que encontrar a chave, tá? Pressione aqui para começar. É, encontre a chave, tá bom, vamos lá. Eu tenho 4 minutos? Como assim eu tenho 4 minutos? Não, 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 não. 4 minutos é muito pouco tempo pra um lugar tão grande assim. Tá, por onde que eu começo? Portas, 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 portas. Aqui tem 2 baús. Não. Eu quero chave, eu quero uma chave, eu quero uma chave. Vai, vai, tem mais baú aqui. O cara não ia colocar um negócio no baú, né? Eita, pega. Porque eu não gosto de escuro. Não, eu não vou ali. Aqui é um baú, tá? Não tem nada aqui. Dica! Cozinhando. Botão, botão. Tem nada. Aqui, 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 caramba. Não, não, não quero toalha. Alguma coisa aqui embaixo? Hã? Dica chopp. O que é chopp? Pedaço. Pedaço. Tá, uma alavanca é sempre útil, né? Um sabonete quebrou uma alavanca, ótimo. Vai, vai, o que que eu posso fazer aqui, cara? Alavanca, peraí, peraí, peraí. Alavanca eu boto, tem uns paradinhas aqui, as paradinhas aqui pra cozinhar. Achei a chave! Acho que bate meio forte. Não é possível, para tudo, peraí. Eu virei você. Mas eu ainda quero encontrar o Steve, porque eu ainda quero entrar na cabeça do Steve e agora consegui a chave. Então, por favor, me fala onde tá o Steve, porque eu preciso dele. Meu Deus, fala mais devagar. Ele falou que ele ia lá na praia. Na praia? Pois bem, é pra praia que a gente vai. Desculpa. Ih, acho que eu te atropelei demais sem querer. Olha só, meu paraquedas é da cor do dirigível. Tudo bem, bora pra praia. Edição, acho que bora no time-lapse, né? Ai, moça, podia me dar seu carro, né? Por favor. Ai, isso doeu. Moça, me dá seu carro, por favor. Moça, me dá seu carro. Moço, para seu carro, moço, pelo amor de Deus. Moço, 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 ele tá fugindo de mim, esse boi de bota. É o boi de bota, eu pego isso aqui. Eu não vou caber muito bem nele, mas tá tudo certo. Nossa, olha como é que eu fico dentro do carro, cara, olha minhas pernas. Agora eu vou procurar o Steve. Não, não, vocês não querem, não quero vocês, eu quero o Steve. Steve, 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 sai da minha frente. Steve, Steve, eu tô procurando por você faz um tempão, Steve. Eu não sei se ele tá dormindo ou o quê. Eu acho que ele tá dormindo de pé. Fica quietinho. Eu só vou dar uma batidinha na sua cabeça pra botar a chave. Para tudo. Ah, caramba. Peraí. Gente, olha isso aqui. Caraca, que massa. Quem fez isso aqui foi o BH, galera. Ah, não. Eu vou entrar. Desculpa, Steve. Ele vai ficar parado até eu voltar, porque eu tenho que fechar a cabeça dele pra ele poder voltar ao normal. Mas eu quero entrar. Como é que eu consigo entrar? Peraí, pensa. Eu preciso de alguma coisa que voe. Alguma coisa que voe. Helicóptero tem ali. Calma. Ah! Meu Deus! É isso mesmo que eu precisava. Caraca, de onde você surgiu? Desculpa, moço, mas eu vou ter que roubar seu helicóptero, porque eu preciso de alguma coisa que voe pra entrar. Desculpa, moço, mas é que o seu avião é exatamente o que eu tava precisando. Não sei como é que você caiu aqui, mas sinto muito. Caiu, perdeu. Caraca, saca... Espero que tenha gasolina. Ah, meu Deus, moço, teu avião é meio maluco, viu? Eu espero que ele não faça isso de novo, cara. Ai, cara. Quer ver que eu vou estar lá em cima, o troço vai voltar pra trás de novo? Cara, que massa, olha isso aqui. Que gigante. BH do céu. Que
top, mano. Que top, cara. Sério, deve ter demorado muito tempo pra fazer isso, pra conseguir entrar na cabeça do Steve. Eu já tô vendo um negócio, redondo. O que é aquilo, cara? Já tô vendo outro negócio redondo. Já tô vendo 4 negócios redondos. 5 negócios redondos. O que é aquilo, mano? O que tem ali dentro, mano? Vamos. Vamos devagarinho. Aqui é pilota. Agora que eu parei pra ver o que tem. Olha, que lindo. Vamos descer, vamos visitar tudo. Vamos visitar tudo o que tem aqui dentro. Primeiro de tudo, o nosso jardim. Por que o Steve estaria pensando num jardim? Acho que ele pensa assim, né? Tipo, eu vou ficar... Tem um portal ali. O que é isso aqui? Pra onde que eu vou? Que é isso? Se eu apertar esse botão, o que acontece? Pra que serve esse botão? Botão, pra que serve você? Eu acho que você não serve pra nada, botão. Eu tô com medo de entrar aqui e acontecer alguma coisa. Vamos lá. Eu tô metade do meu corpo, eu acho. Agora que vai. Caraca! Eu sabia que era um portal. Eu falei que era um portal. Um portal pra uma pirâmide de diamante. Uma pirâmide inteira de diamante dentro do GTA. Duvido que você viu isso em algum outro lugar. Ei, tem um castelo ali. Eu não sei pra que lado que eu vou agora. Quero ir porque é laranja. Vamos. 3, 2, 1. Isso aqui é lava. Lava de vulcão. Será que a lava queima no GTA? O que vocês acham? A lava queima ou não queima? Vamos ver. Ai, não queima. A lava não queima no GTA. Lava, eu vou deixar você pra trás, eu vou visitar o outro negócio ali. Casinha, o que você guarda pra gente, casinha? Botão, vem cá, botão. Olha pra onde que ele me trouxe. Uma casinha. Ai, que bonitinho. Olha os livros, tem até os livros. Nossa, cara, que da hora, mano. O banheiro dentro do GTA. Por que o Steve fica pensando nisso, tá? Quero voltar pra lá. Eu não entendo por que o Steve fica pensando nessas coisas. Coisa de casa. Eu acho que ele quer ter um monte de casa. Ele quer ter também, tipo, a pirâmide do Egito em forma de diamante. E agora, pra onde que isso vai? Nossa, cara, isso aqui. Igualzinho. Aqui tem um dormitório. Aqui tem o meu banheiro. Aqui eu vou descer. Ai, com licença. Tô descendo. Aqui tem minha cozinha. Aqui tem outra escada. Vamos subir. Mais uma escada pra eu subir. E sobe. Jesus amado! Pra onde que essa escada vai me levar? Caramba! Não para mais de subir, tô ficando tonta. Eu cheguei, por favor. Cheguei onde? Que é isso aqui? Subi tudo isso pra quê? Deixa eu ver pra que eu subi tudo isso aqui. Calma aí. Ai, não subi pra nada não. Pera aí. Vamos ver pra que eu subi esse negócio aqui. Aham, eu sabia que eu não tinha subido pra nada. Eu sabia que ia ter alguma coisa me esperando aqui. É pra eu subir lá em cima. Aham. Ah, se eu souber controlar esse negócio. Eu não sei controlar essa jossa. Tudo bem, eu vou conseguir. Pelo menos ela desceu, entendeu? Ela tava lá em cima, ela desceu pra mim. Vem, jossa, vem. Vamos ver se eu consigo te... Parece que você tá meio virada, não parece? Tá. Assim eu empino você e daí eu subo, né? Tudo bem, vamos lá, Jocinha. Vamos lá, eu não sei dirigir esse negócio, cara. Olha. Agora a gente vai descobrir o que tem aqui. Quer dizer, eu não vou ir aqui no meio ainda, porque talvez isso daqui seja um portal. Se for um portal, eu vou me teletransportar e eu vou ter que pegar aquele negócio pra dirigir de novo, eu não quero. Então vamos ver o que tem aqui. Ah, mano, aqui com certeza é um portal, mas eu quero entrar. Aqui, essa vez eu vou entrar. O que aconteceu? Não, peraí. Não, eu tô presa. Não era pra eu ficar presa. Não. Eu não posso ficar presa. Não. O que aconteceu? Que lugar lindo é esse? Nunca vi esse lugar aqui. Ô, senhor Minecraft / Homem-Aranha, o que tá acontecendo aqui? Eu não sou Minecraft não, cara. Eu sou o Homem-Aranha e eu tô ensinando todo mundo a pular até o espaço. Eu quero, por favor. A taxa de inscrição é $1,000. Tudo bem, eu pago. Toma $1,000. Seguinte, toma isso daqui. Eita, pega. Que isso? Esse é o teu contador de saltos. Quando você chegar em 1000, é sinal que você pode pular até a lua. Só que pra isso, você vai ter que passar de todas as fases desse estádio. Se você conseguir pular a pilha de 9 bolas, você vai passar pra próxima fase. Pode ir. Como é que eu pulo da... Não deu certo. Como é que eu pulo da bola? Eu acho que o meu amigo se esqueceu de te dar a tua primeira runa. Pera aí que eu vou te dar a tua primeira runa. Não, relaxa, cara. Eu só quero te dar a tua runa pra você conseguir pular. Pera aí. Calma aí. Toma. Eita, pega. Por que eu tô com esse negócio na minha cara aqui, no meu cabelo aqui, ó? Isso deve fazer você pular alto e conseguir pular das bolas. Muito obrigada,
aranha, entendi. Agora eu consigo pular das bolas. Olha ali, meu contador tá contando agora. Ah, agora eu tô feliz. Vai lá. Ó, consegui. Consegui. Eu consegui pular de duas. Vai. Consegui pular de três. 3, 2, 1. Pular de quatro. Eu pensava que eu não fosse conseguir pular de 4. Pensamento positivo. Vou conseguir. Não. Ui, quase que eu não consigo. Não, a bola caiu. Não, eu voltei nos pulos. Não voltei. Por um acaso, eu permiti que você pulasse da pilha de 5 bolas? Não exatamente. Pois é. Agora você vai conseguir pular da pilha de 5 bolas. Oxe, por que você me bateu? Pra te dar essa runa na sua perna. Agora você vai conseguir pular mais alto. A partir de agora vai aparecer um contador em cima da sua cabeça. Esse contador vai estar com 0 de 5. Ou seja, você vai ter que pular de 5 coisas pequenininhas pra conseguir pular de uma coisa gigante. Entendeu? Tá tudo bem. Ui! Coisas pequenas. 1. Isso aqui é coisa pequena também, né? 2. Isso aqui é coisa pequena também, é uma pessoa. 3. Isso aqui também é coisa pequena também. Ó, 4. Tá contando ali em cima, pelo jeito. 4. E mais uma coisa pequena. Licença, tio! Você pode parar, por favor? Para seu carrinho, tio. Peraí. Pronto! Aqui tá sua segunda. Quer dizer, terceira runa. Uou! Agora eu ganhei runa no braço. Eu já posso pular até a lua agora? Você vai ter que pular de 5 coisas grandes. Tipo prédio, esse tipo de coisa, entendeu? Oi, prédio. Tudo bem? Eu preciso pular de você, ó. 3, 2, 1. Uou! Que frio na barriga do caramba. Contou 1 de 5. Pular de prédio. Esse aqui também é pular de prédio. Licença, com licença. Estou pulando. Com licença. Foi mal. Desculpa, tio. Achei mais um prédio. Eu sou muito fera, fala sério. Gente, pelo amor de Deus, quem consegue pular um prédio inteiro? Duvido que você consegue pular um prédio inteiro desse jeito que eu tô pulando assim, sem se machucar. Saca só. Ó, eu vou cair em cima da árvore. Ui, eu falei que eu ia cair em cima da árvore. Tocou. Oi, prédio, tudo bem? Só mais esse prédio. Eu posso pular até... 55! Eu posso pular até a lua agora, né? Vamos aonde? Porque eu quero pular até a lua. Você prometeu que eu ia pular até a lua se eu pulasse de 5 coisas grandes. E vai! Mas antes a gente precisa ir ali na sede do governo pra conseguir pegar a sua próxima runa. Preciso da quarta runa pra ele, meu amigo. Pra ele conseguir pular um pouco mais alto e tentar pular até o espaço. Não, cara. Sou eu, mano. Não tá me reconhecendo, não? Foi mal, cara. Desculpa, eu vou dar a runa ali pra ele. Eu pensava que você fosse um daqueles caras que tá usando máscara e brincando aí de Homem-Aranha pela cidade. Cara, vem cá, preciso te dar essa próxima runa, você precisa sair do carro. Não, mano. Para quieto, preciso te dar essa próxima runa, você não sabe o que tá entendendo, não? Pá, eu ganhei uma runa no peito agora, e agora o que eu tenho que fazer? Agora você vai ter que ativar ela. O Corpo de Bombeiros recebeu um chamado urgente que o Maze Bank tá explodindo e vai pegar fogo. Só que em cima do Maze Bank tem um gatinho. Se você salvar o gatinho, você vai ativar a runa. Eu vou salvar o gatinho. Gatinho, eu tô indo. Eu tô indo, gatinho. Calma aí que eu não paro de pular. Pera aí, gatinho. Calma aí. Tô indo, gatinho. Tô indo. Eu tô indo salvar o gatinho. Gatinho, tô chegando. Cadê o gatinho em cima do Maze Bank? Gatinho, eu tô chegando. Pera aí, gatinho. Tô chegando aí. Eu vou chegar aí. O prédio não vai cair até eu chegar aí. Calma aí. O prédio só vai cair depois que eu chegar aí. Explodiu uma paraquedas, abriu outro paraquedas. Gatinho, tô chegando. Pera aí, gatinho, que meu paraquedas tá com problema. Espero que esse não exploda quando eu estiver chegando aí. Calma aí. Vira. Cadê o gatinho? Ele tá camuflado. Gatinho, tô chegando, gatinho. Ai, isso deu. Gatinho, eu vi o gatinho. Vem cá, vou salvar você. Você não vai ser mais uma pessoa que vai acontecer alguma coisa ruim com você. Não vai. Não vou deixar acontecer nada ruim com você. Vem cá. Volta. Não. Pensava que eu fosse cair ali. Só que me faltava, né? Eu pegar e cair ali. Acabei de chegar aqui pra ajudar o gatinho. Vou pegar e vou cair ali. Gatinho. Vem aqui comigo, gatinho. Pronto, gatinho. Fica aí. Eita. Fica aí na minha cabeça, gatinho. O que que aconteceu comigo? Oi, o que que você quer? Quero te dar os parabéns. Você conseguiu resgatar algum gatinho e assim você virou o Minecraft de ouro. E o que acontece agora? Agora você tem as 5 runas que você precisa pra pular até a lua. Deixa o gatinho na tower que tá na tua frente.
frente e pule até a lua. Gatinho, se segura que eu vou te deixar ali na frente. Se segura, gatinho, se segura. Paraquedas, paraquedas, paraquedas. Ai, ai, se segura, gatinho, se segura, se segura. Boa, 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 boa. Sempre que dizem que os gatinhos têm muito equilíbrio. Ô, gatinho, peraí que eu vou te deixar lá em cima da torre pra não acontecer nada de ruim com você aqui embaixo. Vai lá, 3, 2, 1. Se segura, se segura, se segura, se segura, se segura. Se segura, porque a gente tá pulando bem alto. Se segura. Se segura que agora eu vou te deixar ali em cima. Vamos de paraquedas pra você não se machucar. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Se segura, hein, bebezinho. Ai, ai, ai. Oh, o que você tá fazendo? Eu tô com medo. Não, não, não. Para. Tá tudo certo. Tá... Não, não faz isso não, não faz isso não. Porque senão você vai se machucar. Não faz isso não. Não, não. Não faz isso, cara. Eu preciso deixar você ali em cima. Tá com medo, cara. Ele tá com medo. Ele não quer andar de paraquedas. Não, gatinho, pelo amor de Deus. Eu preciso deixar você ali em cima. Eu vou ter que pular com você de novo, cara. Se segura. Eu te seguro. Ai. Você tá bem? Tá tudo bem, né? Quem se machuca sou eu. Que ótimo. Vai, se segura então. Eu vou dar um pulo sem paraquedas, tá? Sem paraquedas, sem paraquedas, sem paraquedas, sem paraquedas. Sem paraquedas, sem paraquedas. Pronto. Sem paraquedas. Era assim que você queria? Só que a gente vai cair na piscina. Você não gosta de água. Piscina sim. Ninguém manda você não querer paraquedas. Paraquedas eu tenho controle, salto não. Pronto, gatinho, tá entregue. Eu vou te deixar aqui e alguém vai vir te buscar. Agora chegou o momento da gente pular até a lua. Ai, ai, ai. Pular até a lua. Tucu, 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 tucu. Isso vai demorar, então. Edição, como sempre, time-lapse. Minecraft de ouro pulando até a lua. Dá um close ali, edição speed. 530 km por hora. A gente tá pulando a 530 km por hora. Gente, é muito rápido. É mais rápido do que, sei lá, uma Ferrari. É mais rápido do que um avião. É mais rápido do que um jatinho. Cara, é muito rápido isso. Olha isso. Olha isso. Caraca, mano. Isso. E a gente chegou a 80 mil pés, cara. Estamos no espaço. Passo sideral! Ó, até a luz, ó! Ó, ó! Ai, eita! Celular! Quem que tá me ligando? O Lamar tá me ligando? Fala, irmão! Fala, Franco! Seu quarto de jogos tá pronto, mano! Tamo junto, irmão! Espero que goste lá, viu? Opa! Meu quarto de jogos tá pronto? Ai, eu gostei, hein? Eu acho que a gente vai ter coisinha pra fazer hoje, gente. Vamos lá ver esse quarto de jogos. Quarto de jogos? Ele falou que ele ia fazer num dos quartos que eu não usava, mano. Vamos ver como é que ficou esse negócio. Será que ficou legal esse negócio? Ô, Franklin, será que você ganhou um quarto top de jogos, assim? Tipo, que tenha todos os jogos, tipo GTA, Minecraft. Você podia tirar esse capacete, né? Ui, ui, cara, eu tô ansiosa, cara. Eu tô ansiosa, cara. Eu tô ansiosa, cara. Ai, meu Deus, vamos lá. A gente vai entrar. Fecha o olho. Gente, que lindo meu quarto! Oh, olha isso aqui! Ele é pequenininho, mas ele é lindo! Ai, olha meus controles remoto de vídeo, controle de videogame, quanto meu headset! Eu gostei disso! Pera aí, isso aqui eu não tenho nenhum jogo! Ah não, aguenta aí, eu vou lá comprar Minecraft e GTA, pera aí! Ô, moto, vem cá! A gente precisa comprar Minecraft e GTA urgente pra gente fazer assim, ó, no GTA! Pô! Entendeu? Aí a gente faz assim e, sei lá, mano, só seja feliz. Ai! Não era bem assim que eu tava imaginando. Nossa, minha cabeça. Ai, o que é aquilo ali em cima? Ué, eu jurava que tinha alguma coisa ali em cima. Uou! Eu tô ficando maluco mesmo. Devo tá doidando. Cadê minha moto? Quem tá me ligando agora? Michael? Fala aí, irmão! Franklin, eu tô precisando de uma joguinha aqui em casa. De preferência com uma arma rápida, porque senão eu vou morrer. Meu Deus, Michael! Vamos pra casa do Mike. O que que tá acontecendo? Ô, gente, desculpa aí, mas eu preciso pegar meu amigo. Deixa eu ver. No mapa deve estar mostrando onde que ele tá. Peraí. Peraí, onde que tá o Michael? Onde que tá o Michael? Aqui, ó. Ele tá... Ah, ele tá na casa dele mesmo. O que que será que aconteceu, cara? Vamos lá ver. Ué? Ai, socorro, eu vou cair. Tá tudo certo, tá tudo lindo. Tá, tamo chegando. Ui! Ui!
Tô chegando, Maico, se segura. Tô chegando, tô chegando. Que isso? Que isso? Michael? Michael? Quem são essas pessoas, Michael? Quem são essas criaturas aqui que eles estão fazendo aqui? Ah, Michael, quer saber? Você não tá falando nada sobre eles, eu vou explodir tudo. Uou! Eita, pega! Tá, gente, peraí. Eu tô com um uniforme do Minecraft e tem um carro ali e aparentemente isso é uma rampa. O que eu tenho que fazer aqui? De onde é que você veio, criatura? A sua terra. E você tem duas missões pra que você consiga fazer a gente voltar de volta ao Minecraft. Eu espero que você consiga passar dessas duas rampas. Senão, nós ficaremos presos no seu mundo para sempre. Oh, eu não sei se eu acho ruim vocês ficarem presos no meu mundo pra sempre. Eu gosto de vocês. Vocês são bonitinhos, sabe? Mano, do cara. Então tá, eu vou lá. Opa, foi mal, Steve. Eu vou lá tentar passar deste negócio. Olha, até a rampa é verde, gente. Tudo é verde. Olha que lindo esse carro. Ó, oh, gostei do Minecraft. Gente, meu Deus, essa rampa aqui é muito grande. Pera aí, eu tenho que passar no meio daquela roda? Aí é complicado, viu? Vamos ver. Vamos de primeira. De primeira é mais gostoso. Tá, dúvida. Ih, tem duas? Não, tem três rodas, a gente tem que ir lá embaixo. Entendi. Beleza, a gente vai tentar pela segunda vez. Vamos lá, acho que agora a gente vai um pouquinho mais devagar, né? Apesar do meu carro tá com uma aceleração que eu não tô reconhecendo não, entendeu? É uma aceleração aqui de um mod que eu e meu irmão a gente botou e eu não consegui tirar. Ui, segura, segura, segura. Para de virar, seu Jânio de carro. Para de virar, seu Jânio de carro. Isso, pelo menos caiu no lugar certo. Para. Isso, caímos no lugar certo. Agora tem mais uma rampa pra gente fazer. Bora. Isso! Gente, não tem condições de eu parar ali embaixo. Ai, que delícia! Ai, que delícia de rampa. A gente deu um resetinho no carro, coisa básica. Aí acho que eu fui muito devagar. Acho que eu fui muito devagar. Não, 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 não fui muito devagar, não. Acho que vai dar boa, gente. Acho que vai dar boa. Vai, cai, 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 cai no canal. Continua. Droga! Meu Deus, abriu o sol aqui. Só porque abriu o sol, vai ser a hora, o momento só nosso. Só porque abriu o sol. Eu tô apaixonada pelo sol, não sei vocês. Eu acho que o segredo tá da gente pular bem na hora, entendeu? Tipo, acelerar aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Isso. Aí a gente bate nele e a gente cai. Viu? Ha! Eu sabia! Era o sol! Era o sol! Faltava o sol pra gente bizoiar as coisas. Pronto, tá tudo bem. Para, carro, para. Que a gente tem que passar agora naquela ali, ó. A gente vai passar. Vamos passar, vamos passar. 3, 2, 1. Era a culpa do sol, que não tinha aparecido ainda. Oi, e agora? O que que eu faço aqui? Será que eu tenho que... Ah, eu acho que eu tenho que passar pela linha de chegada. Pera aí. Oba, voltei pra minha casinha. Até que não foi tão ruim, né? Se fosse um pouquinho mais ruim. Quem é você? O que você tá fazendo na minha casa? Me atira, vai, Franklin. Me atira. Você vai ver o que vai acontecer. É muito divertido. Desde quando é divertido eu atirar em você? Gente, você é maluco. Você é real, é maluco. Ah, não, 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 não. O que foi que você fez comigo? Ah, não, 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 não. Eu falei que ia ser divertido. Agora a gente virou um sol. Ah, não, mano. Eu não acredito que você fez isso comigo. Eu vou fazer você bater de moto pra ver se você volta normal, entendeu? Acho que não. Ai, ai. Vamos pra casa, vamos? Vamos pra casa que eu vou ver o que, que eu posso... O que é aquilo ali? Ah, eu não acredito que ele também veio. Franklin, esse é meu amiguinho. Atira nele que você vai gostar muito do que você vai ver. Mano,
mano, esses Minecraft só pode estar de sacanagem com a minha cara, né? Acho que eles acharam o dia, tipo, pra me infernizar. Eu acho que foi isso mesmo. Que coisa maravilhosa. Oi, Minecraft, tudo bem? Então, a sua amiguinha que tá no meu corpo aqui, que tá incorporada e tá na minha mente. Eu tô parecendo aquele super-herói que tem duas pessoas ao mesmo tempo. Ela falou pra eu te atirar, entendeu? Que vai acontecer alguma coisa, entendeu? Então, desculpa, mas eu vou te atirar, entendeu? Licença. Ah, não. Não, pera aí. Nossa, eu amei seu beijo. Olha ali, que esquisito aquele menino. Ele é tão pequenininho. Eca, eu jamais daria um beijo nele. Que coisa mais feia. Ora essa, eles estão achando que eu sou homem. Ah, tá, que eu sou Steve, tá, beleza. Eu sou homem aqui dentro mesmo, mas estão tirando sarro da minha cara. Seu Zé Mané, vocês não vão tirar sarro da minha cara. Eu sou pequena, mas só agora, entendeu? Você acha que tem como você crescer? Eu duvido, é muito. Ah, é? Você tá duvidando? Você vai ver, então. Eu vou crescer, eu vou ficar gigante, eu vou ficar muito maior do que você e vou conseguir salvar toda a cidade, coisa que você não consegue. Gato, me desculpe, mas eu vou ter que te comer. Olha aí, ó. Eu fiquei maior. Olha aí, eu vou lá mostrar pra eles que eu fiquei maior. Olha aqui, seu sacana safado. Eu fiquei muito maior, olha só. Você não chega nem na altura do meu joelho. Que fofo! Coelho, eu preciso te comer. Desculpa. Pronto, eu fiquei maior. Agora sim, eu dou do tamanho do seu joelho. Eu jamais namoraria você, Nanico. José, vamos embora. Amanhã temos mais aula. E esse Nanico acho que tem alguma chance comigo. Olha, eu não quero namorar você não, sua feia, horrível, entendeu? Você é muito chata. Tem pessoas muito mais legais. Isso sim, inclusive eu sou uma mulher, entendeu? Apesar de eu ser o Steve aqui dentro. Mas vamos lá, ô. Eu quero comer um gato. Pra ficar maior, olha ali, ó. Eu cresci. E amanhã na aula tá muito mais gigante. Em um lugar? Vem cá, vaquinha. Que tem mais coisas que a gente pode comer. E ficar maior ainda mais rápido. Saca só. É aqui embaixo, olha, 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 olha. Eu tenho até um paraquedas, mas eu sou tão pequena que eu nem consigo pegar no paraquedas direito. Mas é aqui embaixo. Aqui embaixo tem muita coisa que a gente pode comer. Vamos lá, Steve. A gente vai ficar tão grande, mas tão grande, mas tão grande. Todo mundo vai querer ser nosso amigo. A gente vai começar comendo... aqueles lixos. Aqueles lixos vão deixar a gente crescido mais rápido. Bora, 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 bora. Primeiro lixo ali, ó. Será que eu já consigo comer essas duas latas de lixo? Calma, eu vou uma de cada vez, porque, né? Consegui! Toma! Agora mais essa daqui. Vai de novo. Arriba! Vocês vão ver. Vou ficar tão grande, mas tão grande, que aqueles caras vão se arrepender de ter falado com sua Nanica. Vem, saco de lixo. Só sobrou a tampa do saco de lixo. Olha, eu tô do tamanho de pessoas normais, olha só. Eu tô até um pouquinho maior do que você, moça. Eu não vou esperar o semáforo, não. Seu semáforo demora muito e tem um lixo aqui me esperando. Vem, lixo. Esse eu gostei. Tem, agora ali tem um semáforo também. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Ué, minha barra não se mexeu. E o semáforo não saiu do lugar? Acho que eu ainda não consigo comer semáforo, que é um problema, porque o semáforo faz eu crescer muito rápido. Mas tá, eu vou comer mais esse lixo aqui, vamos ver se eu evoluo. Isso, eu fiquei maior. Agora... ui, peraí. Eita, desculpa. Por um acaso você... não, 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 não era ele. Não era ele porque o cara tava com uma camisa da Adidas. Não era ele não que tava tirando sarro de mim. Mas minha barra tá quase completando, porque agora eu ganhei poderes, entendeu? Eu ganhei poderes que eu consigo comer as coisas dessa forma aqui, ó. 3, 2, 1... aí é até mais legal, porque eu cresço muito mais rápido. Olha, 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 já tô bem maior do que aquele cara ali. E com certeza já tô bem maior do que aquele cara e aquela mulher chata que ficaram tirando sarro da minha cara. Eu vou ficar gigante, gigante. A ponto de, tipo, eles me verem assim lá da escola. E que eles olhem pra qualquer lado da cidade e consigam me encontrar. Será que eu já consigo comer esse poste? Preciso comer coisas que façam evoluir mais e mais e mais. Vamos lá, barra. Eu vou completar agora você de outra forma. Com essas coisas aqui, ó. Agora eu vou pegar aquele poste ali. Ali, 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 ali. Esse outro poste também. Esse outro poste também. Esse negócio de lixo também. Eu vou ficar gigante, você vai ver. Será que eu consigo comer esse poste aqui de luz? Não, esse poste de luz eu não consigo comer ainda. Porque eu vou conseguir comer sim. Aqui tem mais lixo, aqui tem mais poste. E esse caminhão aqui. Esse caminhão.
Olha que eu fiquei grande, que esse caminhão me fez evoluir. Caraca, tem muita caixa aqui, olha só. Vou comer tudo isso daqui. Desculpa aí, gente, mas eu preciso muito, muito, muito ficar gigante pra dar na cara aquele povo que ficou tirando sarro da minha cara, entendeu? Vem, posture. E aí, seu gorila? Eu vou ficar maior do que você, gorila. Qual é, baixinho? Você tá achando o quê? Vai ficar maior do que eu? Vai nada, entendeu? Você vai ver. Duvido, Nanico. E aqui é a nossa região. Cai fora, senão você mete o pé. Mas até ele tá tirando sarro na minha cara e eu já tô muito gigante. Calma aí. Eu vou conseguir evoluir com essa barra. Vem cá, caminhão. Olha aí, olha aí. Toma, Nanico, o quê? Olha aqui, ô Nanico. Que saco. Para aí de me chamar de Nanico. Eu já passei muito do ponto de ser alto. Eu vou evoluir agora de vez, quer ver? Come, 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 come. Mais esse poste aqui eu vou conseguir. Não, pera aí. Vou comer o poste e o carro da polícia. Só falta mais um pouquinho ali, ó. Pá! Uau, eu cresci muito. Ops! Digamos que eu desmaiei o policial com o meu pé. Desculpa, seu oficial, não sabia que eu era tão gigante assim. Foi muito mal. Mas beleza, vai. Come, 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 come. Preciso comer mais semáforo. Semáforo e aquele ônibus ali na frente, ó. Quer ver, quer ver, quer ver que eu vou pegar o ônibus? Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. A gente vai ficar gigante, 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 gigante. Vem, ônibus. Ó, não consigo comer o ônibus. Não, eu consigo comer o ônibus, sim. Comer o ônibus. Quem disse que eu não ia conseguir comer o ônibus? Agora o caminhão. Licença, licença. Tô passando, tô passando. Come, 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 come. Desculpa aí, mas eu comi o seu caminhão. E vou comer o seu também, moço. Ai, você me atropelou e eu tô gigante. Não era pra você me atropelar. Então tá, já que você me atropelou, não, volta aqui. Volta aqui. Ei, ei. Não consegui comer, cara. Mas esse daqui eu vou conseguir. Aê, pronto. Mas credo que eu não consigo, tá doido, é? Nossa, virei uma pirueta, uma cambalhota. Só falta mais um pouquinho. Aqui, ó, esse carro aqui, ó. Esse carro mesmo aqui que eu vou comer. Uou. Pronto. Tem um lugar que a gente consegue comer bastante coisa e evoluir muito rápido. Saca só. Esse lugar se chama praia. Aqui é a praia. Dum, dum, dum. Praia, eu vou comer os negócios de guarda-sol, tudo. Comi isso daqui. Vou comer aquilo ali também. Vou comer aquele carrinho ali do salva-vidas também. Não, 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 não. E a barra tá aumentando. Vem cá, salva-vidas. Eu preciso comer o seu carrinho, porque o seu carrinho vai completar minha barra, porque ele é um pouquinho maior do que guarda-sol, entendeu? Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Carrinho do salva-vidas. Você foi comido com sucesso? Olha só como eu tô ficando grande, cara. Eu tô quase ficando grande. Já quase ficando bem grande. Ali tem carro que a gente pode comer. Vamos ali. Que eu quero ficar forte, forte o suficiente pra destruir a cidade toda. No bom sentido, tá? Que eu gosto da cidade. Vem carro, vem carro, vem carro. Completa a barra, completa a barra. Só falta mais um pouquinho pra barra completar. Vou pegar esses outros carros aqui que estão andando. Eu vou pegar esses outros carros. Moço, para. Para o carro que eu preciso comer um carro. Ô, que janha. Eu preciso comer um carro. Não tô conseguindo comer nenhum. Ah, é? Então tá bom. Não tô conseguindo comer nenhum. Vem cá, eu só preciso de um carro, cara. Eu não consigo comer. Eles estão parados demais no semáforo. Pronto. Agora sim, cara. Nossa, olha isso. A gente tá muito grandinho. A gente tá muito grande. Come, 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 come. Tô comendo tudo. Eu tô comendo tudo. Vamos, barra. Grande, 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 grande. Evolui, evolui, evolui. 3, 2, 1. Uau, olha isso. Será que eu consigo ficar maior do que isso? Eu quero ficar maior do que isso, vamos lá. Come tudo, come tudo, come tudo. Eu quero ficar muito maior do que isso. Come, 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 come. Tô passando pela cidade. Tô passando pela cidade. Vamos, barra completa, pelo amor de Deus. Eu quero ficar maior do que isso. Vamos lá, barra, tá quase terminando. 3, 2, 1. Olha, olha, olha como eu fiquei grande. Mas eu quero ficar maior ainda. Vamos, barra completa. Eu quero ficar muito maior do que isso. Eu vou chegar naquela escola. Eu juro que eu vou pegar meu pezinho assim, porque meu pezinho vai ficar tamanho da escola, entendeu? E vou fazer assim, ó. Bem assim, ó. Eita, pega, eu fiquei gigante. Olha isso. Mas eu quero ficar ainda mais gigante. Vamos lá, mais uma barra. Vai, completa, completa, completa. Olha só o meu tamanho. Maior do que tudo nesse GTA. Maior do que até a própria mansão. Maior do que o shopping. Maior do que a praça. E maior do que o Arcádios. Mas eu quero ficar tamanho do mês bem. Me come, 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 come. Ó, cadê eu? Ué, sumi. 3, 2, 1. Vai evoluir? Isso! Eu fiquei do tamanho do Maze Bank. Não, na verdade, fiquei maior do que o Maze Bank. Era exatamente isso que eu queria. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Beijo grande. Até o próximo vídeo. Steve, você ficou estiloso. Vem, musiquinha. Tô muito feliz e tô...
chegar até aqui. Se inscreve e deixa teu comentário.